Boa noite, irmãos. Graças a Pai, que é a parte do Senhor Jesus Cristo. Amém. Nosso Senhor e Salvador. Engraçado que o pastor Milton estava falando aqui no momento de oração, que ele fazia questionamentos, né? Mas depreciativos, né, pastor? De inferioridade. Esse é ruim mesmo. Esses questionamentos são ruins. Mas eu acho que existem questionamentos que são bons para nós enquanto cristãos. E quando o pastor me chamou para estar ministrando a palavra, eu já vinha há um tempo pensando sobre, fazendo alguns questionamentos sobre a minha vida cristã, né? sobre algumas coisas que Deus tem colocado no meu coração para eu raciocinar mesmo. E uma dessas coisas é por que eu tenho buscado a Deus. Eu cheguei a pensar isso, a ficar raciocinando isso, falei, Senhor, por que eu tenho buscado a Ti? Eu me questionei e levei essa questão para Deus, porque Deus é que tem a resposta. E às vezes é importante, irmãos, a gente nos questionar com algumas coisas referentes ao reino. Uma das outras coisas que eu me questionei, que foi até um tema de mensagem numa outra igreja, foi o que eu faço para quem tem sido feito. Mas vamos nos ater no por que nós temos buscado a Deus. Por que nós temos buscado a Deus? Não gostaria que nenhum irmão fizesse essa pergunta aqui na igreja, porque na igreja, não sei se é por causa do ambiente, né? A nossa mente vai logo, não, porque Deus é maravilhoso, Deus é meu Criador. Mas é legal a gente perguntar isso para nós quando a gente está na nossa casa, sozinho, sem mais ninguém por perto. Porque quando nós estamos sozinhos, nós somos realmente nós, né? Então a resposta é um pouco mais sincera. Gostaria que os irmãos abrissem suas Bíblias em Amós. Amós 5. Amós capítulo 5, de 1 a 6. Amém, irmãos? Oi? Está na Bíblia. Amós capítulo 5, de 1 a 6. Diz assim a palavra de Deus: ouça esta palavra, ó nação de Israel, este lamento acerca de vocês. Caída está para nunca mais se levantar a Virgem de Israel. Abandonada em sua própria terra, não há quem a levante. Assim diz o soberano Senhor. A cidade que mandar 1.000 para o exército ficará com 100, e a que mandar 100 ficará com 10. Assim diz o Senhor à nação de Israel. Busquem-me e terão vida. Não busquem Betel, não vão a Gilgal, não façam peregrinação a Berseba, pois Gilgal certamente irá para o exílio e Betel será reduzido a nada. Busquem o Senhor e terão vida. Do contrário, ele romperá como um fogo entre os descendentes de José e devastará a cidade de Betel, e não haverá ninguém ali para apagar. Senhor Deus, graças te damos pela tua palavra. Senhor, obrigado, Deus, porque é na tua palavra que encontramos resposta, Senhor, e nós dependemos de ti e carecemos, ó Deus, que o Senhor esteja conosco, ó Deus. Ó Deus, aquilo que o Senhor ministrou no meu coração, ó Deus, abençoe a vida dos teus servos, ó Deus, que também o Senhor possa ministrar, ó Deus, a tua vontade na vida dos teus servos, ó Pai. Ó Deus, eu dependo do Senhor, eu careço que o Senhor esteja comigo, ó Deus, para a propagação da tua palavra, ó Deus. Muito obrigada, Senhor, em nome de Jesus, amém. Aqui nós vemos uma situação de Israel, né? Amós, ele chega para Israel e manda uma profecia de destruição. Mas se olharmos na história, Israel estava sendo governado pelo Jeroboão II, pelo rei Jeroboão II, filho do rei Jeroboão I, que fez com que Israel pecasse literalmente, né?
Jeroboão primeiro, lá se eu não me engano, 1 Reis 12:28, ele mandou fazer lá 2 bezerros de ouro e disse para o povo de Israel: aqui estão os seus 2 bezerros de ouro, agora esses são os seus deuses, vocês não precisam mais de ir a Jerusalém para adorar, adorem os seus deuses. E o povo de Israel aceitou isso e aí pecou contra o Senhor, adorando aqueles bezerros de ouro. E Jeroboão II, que era o filho desse camarada, ele continuou no mesmo caminho do pai. Ele em nenhum momento se desviou de um caminho de erro, mas ele continuou criando os mesmos caminhos errados que o pai dele. E Jerusalém e Israel, o mais engraçado é que mesmo com tanto pecado, Jerusalém, oh meu Deus, Israel vivia um momento de prosperidade material. Israel, esse rei Jeroboão II, ele conseguiu alargar as planícies de Israel, conseguiu conquistar terrenos, territórios. Israel vivia uma boa vida. Israel vivia tanto uma boa vida que aqueles que tinham umas casas mais ou menos, as casas foram desfeitas para serem feitas por pedras lavradas. Essas pedras, na realidade, lá no passado, deveriam ser muito caras. Hoje eu não sei, não pesquisei, sinceramente, não pesquisei quanto seria construir uma casa de pedras lavradas, não sei. Mas naquela época eram caras, então só podia ter quem tinha uma aquisição financeira. Israel estava indo muito bem em sua vida material, mas estava se afundando na sua vida espiritual. Porque estava adorando a Deus, adorando outros deuses, achando que estava adorando ao Senhor. Lá no versículo 4, o Senhor com amor, ele vem através de Amós e fala: busquem-me e terão vida. E logo em seguida o Senhor fala: mas não me busquem em Betel, nem vão a Gilgal, nem façam peregrinação em Berseba. Gilgal, Betel e Berseba eram lugares onde era feita a adoração ao Senhor, onde era feito culto ao Senhor. E Israel transgrediu tanto em pecado que esses lugares de adoração se transformariam em nada. Não valeria mais ir buscar nesses lugares. Tanto que Betel, no hebraico, é Bet-El, que significa casa de Deus. Eles transformaram Betel em Bet-Aven, que significa casa de iniquidade, de tanto que Israel transgrediu a lei do Senhor. E Deus, com muito amor, disse para eles: não vão lá porque não vai adiantar. Eu não estou nesses lugares. Eu não estou lá onde antes eu adorava, onde antes vocês me adoravam. Eu não estou lá. Porque Deus não se junta com o pecado. Deus é santo, é puro. Então não teria escapatória para Israel. Israel estava cada vez mais se afundando. E infelizmente eles não estavam percebendo isso, porque estavam vendo que sua prosperidade, seu momento de paz era grande. E achava que Deus estava com eles. E lá no versículo 6, Deus diz, através de Amós: busquem o Senhor e terão vida. Busquem o Senhor e terão vida. Uma coisa interessante que eu li no comentário bíblico Chão, ele é muito ousado. Ele diz o seguinte: às vezes é um pecado frequentar a igreja. Às vezes é um pecado frequentar a igreja. E eu parei para pensar e coloquei essa frase no meu questionamento: por que tenho buscado a Deus? Por que tenho buscado a Deus? O que Chandler quis dizer com isso é que como você vem à igreja, como você vem buscar a Deus, vai depender se vai ser do modo certo ou do modo errado. A forma que você vem para a igreja vai depender se é realmente um pecado vir à igreja ou não. Como temos buscado a Deus? Por que temos buscado a Deus? Israel, a vida deles
dependiam de como eles buscariam a Deus. Dependiam de buscar ao Senhor. Por isso que Deus disse, tanto no versículo 4 quanto no versículo 6, busquem-me e terão vida. A vida deles dependia de buscar o Senhor. E é isso que eu quero pensar com os irmãos hoje. Pensar com os irmãos. Por que temos buscado a Deus? A nossa vida também depende de buscarmos ao Senhor. Em Isaías 55, 6 diz: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto, invocai a Deus enquanto ele está próximo. Deus, quando planejou criar a humanidade, antes mesmo do mundo, quando Deus planejou formar cada coisa, cada planeta, não estava nos planos de Deus se afastar de nós. Como bem disse o pastor Lincoln na hora da oração, não estava nos planos de Deus se afastar de nós, mas nós ele construímos paredes que nos afastam do Senhor, paredes de pecados. Lá em Isaías 59, 2, diz que as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus. Então, meus irmãos, pecamos, infelizmente, na maioria das vezes, quando a gente busca Deus. Que isso, o que essa menina está dizendo? Mas é. Porque a forma com que a gente busca Deus vai ser ou certa ou errada. Como temos buscado a Deus? Pecamos quando buscamos a Deus a fim de recebermos suas bênçãos. Buscamos a Deus apenas para receber as bênçãos de Deus. Viemos à igreja apenas para pedir para que Deus abençoe, que a gente seja promovido no trabalho. Apenas para pedir que o Senhor nos abra uma porta de emprego. Buscamos a Deus apenas para querer receber mais. Não, eu dou um dízimo grande, então Deus vai me abençoar financeiramente. Não que Deus não faça isso. Nós sabemos que o nosso Deus é Deus galardoador. Lá em Hebreus 11, 6 diz que o Senhor é galardoador daqueles que o buscam. Mas daqueles que o buscam sem interesse de receber as bênçãos de Deus. Apenas daqueles que o buscam por querer buscar, por saber que ele é Deus, e não porque quer receber alguma coisa em troca. Tem um exemplo do evangelismo que fizemos agora, no sábado, com o pastor Hamilton. O Glauco estava filmando a pedido do pastor Hamilton, e teve um momento lá que o Glauco estava filmando, as meninas foram abraçar uma senhora e dizer que Jesus a amava. Aí a senhora lá, cheia de bolsa, falou: Jesus me ama nada. Se ele me amasse, eu estaria carregando as sacolas. Aí tá, passou, logo foi tirar serviço, eu fiquei na casa dos meus pais. E lá meditando na palavra, eu liguei para o Glauco: vem cá, o que tinha na sacola da mulher? Ele: ah, sei lá, coisas de feira. Sabe o que eu chego à conclusão, meus irmãos? Aquela senhora estava reclamando de que Deus não a amava porque ela estava carregando sacola, mas em nenhum momento ela pensou que quando ela chegasse em casa, ela ia descansar e ainda ia encher a barriga com o que ela comprou dentro daquela sacola. Enquanto tem pessoas que nem sacola tem para carregar, ou seja, não tem nada para comer. Aquela senhora não é cristã, mas muitos cristãos fazem isso. Muitos cristãos fazem isso. Eu já me peguei fazendo isso. Abro o guarda-roupa. Meu Deus, eu não tenho roupa. Calça eu não tenho mesmo não, porque depois que eu engravidei, cresceu tudo, então eu perdi as calças. Mas blusa eu tenho ainda. Eu não tenho roupa. E o Glauco ficou, moleque, para reclamar. É? Ou seja, a palavra é para mim, gente. A palavra é para mim. Eu estou pregando aqui para os irmãos, mas Deus já falou comigo primeiro. Mas a calça a gente tem que comprar, dá mão. A camisa eu não preciso, tem um monte. Blusa, tem um monte. Mas somos ingratos, irmãos.
queremos mais e não agradecemos pelo que já temos. Não agradecemos a Deus pelo que já temos. Se Deus nos desse pelo menos a vida, todos os dias como Ele nos dá, já é o suficiente. A graça do Senhor basta. Mas nós, como seres humanos, pecadores, falhos, sempre queremos mais, sempre queremos mais. E às vezes viemos à igreja apenas para querer mais, e não para adorar, e não para exaltar o nome do Senhor. Pecamos quando buscamos a Deus para querer receber cura. Passamos por uma época aí que o pessoal da nossa igreja está todo mundo doente, né? Tinha muita gente enferma, uns o Senhor já levou. Mas existem pessoas que vêm à igreja para querer cura, para querer ser curado ou para curar porque um parente está enfermo, um parente querido está enfermo, então quer, ah, Senhor, cura, cura. Vem para a igreja. Vem para a igreja com o seu coração íntegro, com o seu coração puro, sem desejar nada. Sem desejar nada do Senhor. Buscar diante de Deus e as outras coisas lhe serão acrescentadas, as coisas vão vir. Se a cura não vier, porque Deus é o dom da vida, Deus é o dom de tudo, então se Ele quiser curar, Ele cura. Se Ele quiser que a pessoa fique enferma, a pessoa vai ficar enferma, vai viver com essa enfermidade. E se Ele quiser, então, levar essa pessoa, amém, melhor ainda para essa pessoa. Melhor, isso é uma questão, lógico. Para essa pessoa, por quê? Porque na morte do crente tem vida. E uma vida gloriosa. Deus tem falado muito isso comigo. Eu não sei se Ele está me preparando para alguma coisa, se Ele quer me levar, se quer levar alguém que eu conheço, não sei. Mas Deus tem falado isso muito comigo, que na morte do crente, do servo de Deus, há regozijo. Porque ali começa a verdadeira vida. Ali começa a verdadeira vida. Mas existem pessoas que buscam ao Senhor cura. Vem aqui só para querer cura. Isso acontece muitas vezes com vizinhos, né? Ficou doente, não está tudo bem, não quer saber de Deus. Aí ficou doente, ah, vem para orar com Deus. Pessoas buscando a Deus pelas razões erradas. Buscando a Deus pelas razões erradas. E é aí que nós pecamos. Pecamos porque queremos mostrar que somos crentes fervorosos e acabamos esquecendo que Deus olha o nosso coração. Somos crentes fervorosos, a nossa oração funciona. Sou crente tal, mas aí quando entra na igreja destrata com o irmão mais simples. Faz o seu grupinho. O pastor Leonardo sempre fala que a gente tem que estar mais coeso. E é importante que a igreja esteja mais coesa, meus irmãos. Esteja mais unida, sem grupos. Sabe? Sem destratar o outro, mas todo mundo amando um ao outro. Sabendo que o jovem e o velho são amados por Deus do mesmo jeito. E nós temos que amar uns aos outros do mesmo jeito. Eu e o Galvo, a gente lembra daquela irmãzinha ali até hoje, que está do lado da de cabelinho branco, esqueci o nome. Não, do lado dela, a filha do seu José. Laodiceia. A gente lembra dela até hoje. A gente deu para dar uma carona para ela, aí ela vem conversando com a gente, ela chama os folhetinhos. Não, eu saio pegando as barrinhas de ouro. Ela chama os folhetinhos de barrinhas de ouro. Interessante, né, pastor? Porque é uma barrinha de ouro, né? Tem mais valor, né? É legal, jovem, você se achegar e conversar com uma pessoa mais velha da igreja. Os mais velhos chegarem para os jovens, darem conselhos do que Deus já revelou a vocês na juventude e agora. Para quê? Buscarmos ao Senhor, queremos ser crentes mais fervorosos, cheios de si, só porque fizeram teologia, só porque estudam a palavra,
só porque vem à igreja todo domingo, toda quarta-feira e se acham os melhores. Pecamos porque buscamos ao Senhor com as razões erradas. Em Jeremias 9:24, vamos abrir Jeremias 9:24? Gostaria que a igreja lesse em alta voz. Jeremias 9:24. Se acharam, pode ler. A igreja, toda a igreja. Mas se gloriar, glorie-se em me conhecer e saber que eu sou o Senhor, e faço beneficência, juízo e justiça na terra, porque destas coisas me agrado, diz o Senhor. Vamos ler de novo, todos os irmãos. Eu vou ler junto com os irmãos para a gente não se confundir. Vamos lá? Mas quem se gloriar, glorie-se nisto, em compreender-me e conhecer-me, pois eu sou o Senhor, e ajo com lealdade, com justiça e com retidão sobre a terra, pois é dessas coisas que me agrado, declara o Senhor. Gloriar-se no Senhor. É isso que nós devemos fazer. Gloriar-se no Senhor. Buscar compreendê-lo e entendê-lo. Buscar e conhecer o Senhor. Buscar com lealdade, com justiça e retidão. Porque são dessas coisas que o Senhor se agrada. Não adianta você vir todos os domingos na igreja, nós virmos todos os domingos na igreja, todas as quartas-feiras, participarmos de todas as programações, se estamos vindo pelas razões erradas. O nosso coração, no nosso coração, tem que haver a certeza de que estamos vindo pelas razões certas, não querendo nada do Senhor, apenas querendo adorar ao Senhor, apenas querendo exaltar o Senhor, apenas querendo conhecer mais do Senhor. E as outras coisas vão vir, meus irmãos. As outras coisas vão vir. Estamos buscando a Deus pelas razões erradas e precisamos buscá-los pelas razões certas. Mas como? Lá em Miqueias 6, 6 a 8, vamos na pergunta de Miqueias. Miqueias 6, de 6 a 8, diz assim: com que eu poderia comparecer diante do Senhor e curvar-me perante o Deus exaltado? Deveria oferecer holocaustos de bezerros de um ano? Ficaria o Senhor satisfeito com milhares de carneiros, com 10.000 ribeiros de azeite? Devo oferecer o meu filho mais velho por causa da minha transgressão, o fruto do meu corpo por causa do pecado que eu cometi? Ele mostrou a você, ó homem, o que é bom e o que o Senhor exige. Pratique a justiça, ame a fidelidade e ande humildemente com o seu Deus. Praticar a justiça, andar com fidelidade. Desculpe, praticar a justiça, amar a fidelidade e andar humildemente com o nosso Deus. É isso, é disso que o Senhor se agrada, meu irmão. É disso que o Senhor se agrada. E é assim que nós temos que vir com o nosso coração quando viermos buscar ao Senhor. Porque aí a igreja vai deixar de ser um lugar que às vezes, quando frequentado, é um pecado. Vai deixar de ser, porque quando viermos frequentar a igreja com o nosso coração ardendo pela justiça, ardendo por amar a fidelidade e por andar humildemente com o nosso Deus, esse lugar vai passar a ser um lugar de bênçãos. Vai passar a ser um lugar cheio do poder de Deus. Enoque, ele agradou a Deus. Enoque buscou o Senhor de forma correta. Enoque buscou o Senhor pelas razões certas. Ele amou a fidelidade. Ele foi justo. E ele andou humildemente com Deus.
e não vimos mais a nós, porque o Senhor tomou, para si, porque Enoque agradou ao Senhor. Por que temos buscado a Deus, meus irmãos? Por que nós temos buscado a Deus? Quando buscarmos ao Senhor, pelas razões certas, o nome dele será glorificado. Em 1 Reis, vamos abrir nossas mãos. 1 Reis, capítulo 8, versículo 60. A palavra de Deus diz: se buscarmos ao Senhor pelas razões certas, o nome do Senhor é glorificado. Porque a palavra de Deus diz: assim todos os povos da terra saberão que o Senhor é Deus e que não há nenhum outro, mas vocês têm um coração íntegro para com o Senhor, o nosso Deus, para viverem por seus decretos e obedecerem os seus mandamentos, como hoje acontece. Todos os povos da terra saberão que o Senhor é Deus e que não há nenhum outro. Quando buscarmos ao Senhor, meus queridos, pelas razões certas, todos os povos saberão que o Senhor nosso Deus é Deus. Porque as maravilhas de Deus vão vir sobre nós, porque nós não estamos desejando as maravilhas de Deus, estamos apenas desejando adorar ao Senhor, estamos apenas desejando glorificar o nome desse Deus que nos criou, que nos formou, que nos dá vida todos os dias. Buscarmos pelas razões certas, o poder de Deus vai se fazer real no nosso meio, querido. Porque o poder de Deus é a palavra de Deus. E o Senhor disse naquele versículo que nós lemos há pouco: compreendê-lo, procurar conhecê-lo. Ah, eu gostaria tanto de receber o poder de Deus. O poder de Deus está na palavra, meu irmão. É só você ler que você recebe o poder de Deus. Não adianta a gente querer receber o poder de Deus se a gente nem abre a Bíblia. Buscar ao Senhor pelas razões certas, ler a palavra, adorar a esse Deus, todo esse bairro de Jardim Novo vai olhar para a nossa igreja, vai olhar para cada membro, vai olhar para a minha vida e vai dizer: o Deus deles é o Deus verdadeiro. E nós declaramos que não há outro. Isso porque eles vão ver a glória de Deus no nosso meio. Porque nós estamos buscando a Deus pelas razões certas. Se você não tem buscado ao Senhor pelas razões certas, esse é o momento de aí onde você está, fazer uma oração e pedir ao Senhor: Senhor, me ajude a buscá-lo pelas razões certas. Existe uma música do Marcos Borges. É mais ou menos assim. Tem uma letra sensacional. Pai, estou de volta, estou com frio e com fome, pois fui ferido e machucado. Eu fui pisado, envergonhado, porque te deixei. Minha vida secou como uma folha.
profunda. Nos faz ver o quanto Deus nos ama. O quanto Deus ama Israel. E mandou vários profetas, além de Amós, para dar chance a eles, dizendo: busquem-me e terão vida. E o Senhor hoje manda vários pastores nos trazer palavras para que busquemos ao Senhor e teremos vida. Busque ao Senhor e tenha vida, porque a nossa vida depende de Deus. Porque Deus é o dono da vida. E sem Ele nada, meus irmãos, podemos fazer. Sem Ele nada podemos fazer. Gostaria de chamar o ministério de louvor para estar cantando a música Renova. Ore ao Senhor, peça ao Senhor para renovar na sua vida os desejos dele, os desejos que o Senhor tem para você. Senhor, renova em mim o saber buscar ao Senhor com integridade e pureza de coração. Renova em mim, Senhor, Thank you.
aqui à frente para você se orar. Se você precisa renovar a sua aliança com o Senhor, é um momento para que você faça isso. Deixe os amigos, guarde a nós, busque o Senhor para que você tenha vida. E talvez o momento seu é que você está sentindo essa vida se esvairindo, saindo pelos dedos. E é hora de você deixar Deus restaurar, Deus agir em você. É esse o tempo. Chai o Senhor enquanto se pode achar. Invocai enquanto está perto. A oportunidade é essa. Eu tenho sempre dito que o nosso Deus é um Deus de oportunidade. É um Deus que nos dá oportunidade todos os dias. Porque não há interesse no Senhor em ver o seu povo, a sua igreja, os seus sofrendo ao bel. Então, todos os dias, Deus nos dá a oportunidade de sermos restaurados por Ele, renovar a aliança, redimirmos dos nossos erros, das nossas falhas. Quem não tem falha? Quem não tem erro? O momento é esse, a oportunidade é essa. Se você sentir no seu coração, vem aqui que eu quero orar pela sua vida. Pedir a Deus por você, por todos nós. Pai querido, obrigado pela tua palavra ministrada nessa noite. Obrigado porque o Senhor investe em nós. E a cada dia, a cada instante, o Senhor nos dá a oportunidade de te buscar em espírito e em verdade. O Senhor nos dá a oportunidade de termos vida em Ti, de sermos restaurados, de restaurar a aliança do Senhor, de viver um novo tempo, viver novas oportunidades. Obrigado por conta desse teu investimento em nós. Obrigado porque o Senhor não nos abandona, assim como o Senhor não fez com teu povo lá no passado, com teu Israel. Ainda que o povo sofreu as consequências dos seus erros, mas em momento nenhum o Senhor os abandonou. A mão do Senhor estava estendida para eles e a tua mão está estendida para todos nós hoje. Obrigado, Senhor. Obrigado porque a tua palavra nos orienta que nós devemos nos achegar ao Senhor e o Senhor se achegará a cada um de nós. A tua palavra diz que nós devemos clamar ao Senhor a todo tempo. Dona a mim e responder-te. Anunciar a Ti coisas grandes e firmes, não sabe, esse é o nosso Deus, esse é o nosso Deus, e se preocupa com o seu povo, que cuida do seu povo, a todo tempo, a todo instante. Obrigado, Deus, por cada vida aqui nesse lugar, por cada servo Teu. Obrigado pelos nossos irmãos, por aqueles que nos puderam estar nesse lugar, visita cada um deles, Senhor. Aqueles que estão enfermos nos seus lares, nos hospitais, a tua graça e misericórdia os alcance de igual forma, Pai. Obrigado pelo tempo da tua serva, Lívia, Senhor. Deus abençoa a sua vida, a sua família, seja com eles. Pai querido, nos dá uma noite de paz e de graça na tua santa presença. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém.